da Argentina. A Argentina ganhando o seu primeiro jogo nestas eliminatórias. Gol marcado pelo Bilha a 19 minutos. Foi ele quem destruiu a jogada ali pelo meio agora. Ficou lá o Ramos reclamando. Como reclama também. Tá manhoso demais no jogo. Antecipa-se Daniel Torres. Ele empurrou, o Ramos empurrou seu próprio companheiro ali. A impressão que eu tenho é que empurrou o fundo do Ramos, que ele queria a bola e empurrou o Torres. E você sabe que o Di Maria encostou no arco exatamente para dizer isso, né? Realmente. E o Carlos Vera tava deu de a falta. Frente. É. Incrível, né?